Não me vem com essa história de visto. A minha mulher está presa naquele inferno e eu vou entrar nesse avião. Está terrível, Joe! Estou evacuando as aldeias, as estradas estão alagadas. E agora eu estou ouvindo tiros. Dá pra você ir para Calamar? Dá pra atravessar a fronteira pra Colômbia? Estão pondo a gente no ônibus pra levar não sei pra onde. Joe! Joe! Emily! Sim! Mistério da Libélula. Emily Terrell não foi apenas uma médica e um exemplo para sua profissão. Ela curava e era um exemplo de ser humano. Os que a conheceram foram modificados por ela, inspirados por seu comprometimento de dar literalmente tudo de si. Motivo pelo qual estamos aqui hoje, para celebrar esta vida ímpar que, mais do que tirada de nós, foi dada a nós. Desde seus colegas da universidade até seus jovens pacientes aqui da ala de oncologia pediátrica do Chicago Memorial, todos sentirão sua falta. A gente aprende na faculdade que o médico da emergência é a última coisa que muitas pessoas acabam vendo. Eu tento me lembrar disso quando vejo aqueles olhos assustados olhando para mim. Mas eu não sei o que a Emily viu. Que imagem ela levou com ela. Se ela olhou para o rosto piedoso, ou se ela morreu no meio do caos. E não saber disso me apavora. O mergulhador viu dentro, senhor. Ninguém sobreviveu. Então onde é que ela está? Cadê o corpo? Nós estamos procurando nos rios e na mata, mas o ônibus está 3 metros dentro d'água. O rio corre a 30 km por hora, senhor. Não há o que possa fazer. Volte para casa, por favor. Eu não vou a lugar nenhum. Só quando isso acabar. Eu lhe asseguro, senhor. Acabou. Se achar alguma coisa, me avise. Me avise, sim. O que está fazendo aqui? Me biparam. O que foi? A missa de sua esposa, não foi de manhã? Eu não posso fazer nada por ela, tá? A não ser evitar que aconteça com outras pessoas. Qual é o quadro? Colisão de 6 carros, 11 feridos, 4 foram para o hospital estadual e 6 estão... Tudo bem, vamos trabalhar. Diz para mim, qual é a gravidade? Terceiro grau, 40%, talvez 50%. Dá para entubar? A passagem está bloqueada, não deu jeito. Prepara ele. Bateu no para-brisa. Tá, é uma fratura múltipla. Faz uma tomografia para ver o que mais ele tem. E ela? Ela tentou o suicídio. Então passa ela pro Simon. Hoje só tá me interessando quem quer viver. O que houve com ela? Batida de carro. Grávida de quantos meses? Alguém sabe? Ela parece estar com 6 meses, Joe. Ela tá morrendo. Vamos tirar. Com 6 meses? Ela pode ter uma chance, mas não com o bebê aí. Olha a cor dela. Ainda tem batimento. Vamos tirar já. Isso precisa de uma consulta, Joe. Tá bom, depois a gente debate essa questão. Rápido. Existe todo um procedimento para se interromper uma gravidez. Eu não vou interromper uma gravidez, eu vou tentar salvar o bebê. Chama o pré-natal, agora. Foi a decisão correta.
Fazer uma cesárea de um feto tecnicamente não formado sem a consulta ou permissão da mãe, o que, que é isso? E estava morta. Oficialmente, não. O bebê está vivo, Hugh. Estou preocupado, Joe. E a sua equipe também está. Recusou-se a tratar uma suicida hoje. Eu passei ela para o Simon. Como se ela fosse indigna de você, Joe. Dá para discutir isso amanhã? Desde que Emily morreu, está trabalhando sem parar. Turnos de 24 horas, 7 dias por semana. Acho que eu estou começando a enferrujar? Pelo contrário, está afiado demais e sua lâmina está cortando as pessoas aqui. Precisa dar um tempo. E precisa chorar. Eu preciso chorar? Uhum. Eu tô falando sério, Joe. Tire umas férias. Dr. Rogers, entrar em contato com a urologia. Foi você que falou de mim? Sobre a paciente suicida? Como é que ela está? Está esperando um leito na ala psiquiátrica. Atenção internos da emergência. Uma ambulância está a caminho com feridos em um acidente de moto. Fizeram isso comigo. Fizeram o quê? Me trouxeram de volta. Você estava indo para onde? Para um lugar melhor. Tem certeza? Eu vou tentar de novo. É só o que eu quero. Infelizmente, o seu coração discorda de você. Foi uma tremenda luta hoje. Ninguém conhece meu coração. Vai ver que é por isso que ainda está batendo. Para dar uma segunda chance para você. Deixa eu te falar sobre esse lugar melhor para onde você acha que estava indo. É melhor ter certeza de que ele existe, hein? Porque, por pior que isto aqui seja, é só o que existe. Vá em frente. Fica à vontade. Mas se não acordar mais, não vai dizer que eu não te avisei. Oi, padre. Está na hora do seu sermão? E nos seus passos, no roçar das folhas, com a voz ao vento, ela fala de um lugar além da dor mortal. Olha só quem chegou, Joe. Oi. Bem na hora. Na hora. Bem, senta aqui. Dá uma cerveja. Oi, Joe. Glenda, mais um, por favor. Ô, Joe, Raquel no céu. Lembra desse poema da aula de literatura? Lembra? A Amy. Lembro. A Amy. Amy. Como está o hospital? Olha, eu não sei por que a gente tenta salvar as pessoas se elas têm um lugar tão maravilhoso como em Raquel no céu. É onde Emily está. Tenho certeza disso. Se alguém merecia ir para lá, era ela. Ela era a melhor de nós. A melhor de nós. Só não sei o que ela viu em você. Deus sabe o quanto tentei dissuadir. Ela era a melhor de nós. Eu não faço a mínima ideia do que ela viu em mim. Ela viu o segundo melhor de nós. Vocês dois eram demais. Ela o coração, você a mente. Juntos, eram imbatíveis. Onde você está, Jim? Lugar nenhum. Vou embora. Não, você acabou de chegar.
É isso, Eric. Sou uma mente sem coração. Joe, eu... Não foi o que eu... Não, não faça isso. Amigão, não foi o que eu quis dizer. Eu sei que não quis dizer, tá? Mas você tem toda a razão, meu chapa. E eu adoro vocês. Todos. Obrigado pela força. Tchau. Oi, doutor. Oi, Miriam. Desculpe eu não ir à cerimônia. Eu não queria ficar tossindo o tempo todo lá. Foi bonito? Foi, sim. Eu não aguentei. Então, não vai se dar muito bem com isto. Precisavam que alguém assinasse e não queria deixar ir fora na chuva. É, de uma empresa de brinquedos no Texas. Quem manda ela ficar comprando na internet? Quem manda? Uma professora de direito devia ser menos intrometida, né? Tudo bem. Boa noite, Miriam. Ah, eu olhei pela janela e o azulão não comeu de novo. É bom voltar ao veterinário? Ele disse que o azulão vai viver mais do que a gente. Passeio de bote. Você tem que ir, Joe. Não me deixe sozinha com eles. Mandei os prospectos, tá? Até logo, amigão. Te amo. Gostou da ideia, Azulão? Quer passear de bote com os meus amigos de faculdade? Também adoro falar contigo. Tá, tudo bem. Então imagina você lá em cima, voando comigo. Se você for, vai sozinho. Por quê? Porque as águias comem coelhos e eu sou vegetariana. E na próxima encarnação vai ser também? Vou. Quer dizer que se pudesse voltar, ia querer ficar presa ao chão outra vez? Não. Eu vou voar por aí com você. Mas você sabe o que eu vou ser? Sei, mas... E se eu for uma ave e você um inseto? Ah. Como é que a gente vai... Sabe como é que é? Entendeu? Então vamos ter que fazer bastante nesta vida para compensar a próxima. Vou porque eu preciso ir, Joe. É porque eu sou assim. Nós somos assim e pelo que dedicamos nossas vidas. Pelo amor de Deus, Emily, você está grávida. Nós já falamos sobre isso quando nos conhecemos. Que levaremos nossos filhos nas costas se fosse preciso. Para mostrar o que era importante, para ensinar nossos valores. Era ingenuidade, Emily, tá bem? Era ingenuidade pura.
Os nossos valores? Precisam de mim, Joe. E vou ter que ir. Mesmo que você não aceite. Então era um peso de papel? Era. Foi um presente que eu dei para ela de Dia dos Namorados. Deve pesar uns 300 gramas e que estava... Olha, eu juro que estava na mesinha de cabeceira quando eu fui dormir. O que quer me dizer? Eu sei. Eu acho que nada, né? É que a libélula era uma coisa dela, sabe? Que nem um símbolo para ela. Os índios têm o búfalo, o tigre, a águia. E dela era a libélula. Ela tinha até no ombro um sinalzinho de nascença que parecia uma e disse que o avô dela também tinha. Só que o dele era na bunda, eu acho. Isso chama-se hemangioma familiar. Houve um ano em que acabei com toda uma turma de graduação, pondo isso na prova final. Sabe, quando ela era viva, eu tinha que ir a tudo quanto era lugar atrás de uma libélula para dar de presente para ela. Agora, eu vejo libélulas em toda parte. Tinha uma batendo na janela do escritório lá de casa ontem. Uma de verdade. Ontem à noite, chegou uma encomenda que ela fez pela internet. Um móvel para pôr no berço do bebê. Com libélulas. E aí acontece esse negócio ontem com o peso de papel. Sabe o que eu acho? Acho que está mesmo ficando maluco vivendo naquela casa. É, devia mudar. Fica vagando num quarto de criança vazio, vivendo com um papagaio que nem fala com você. Nunca falou. Jamais gostou de mim. Só falava com a Amy. Ela até ensinou ele a anunciar quando ela entrava em casa. Querido. Querido, cheguei. Vendo esse bicho, Joe. Livre-se dele. Não posso. Prometi a ela que cuidaria dele para sempre e que colocaria no meu testamento uma cláusula para que alguém de confiança cuidasse dele depois da minha morte. Quer cuidar? Não quer? Ah, não. A promessa é sua, não é minha. Eu tenho que cumprir as promessas feitas a ela. Eu preciso fazer isso. Você que sabe. Mais alguma promessa que eu precise saber? Só uma, mas dessa eu já começo a cuidar hoje. Oi, Joe. Oi, Hugh. Eu estava esperando que você levasse a nossa conversa a sério. Eu levei. Eu convenci o Joe a tirar umas férias depois de tudo o que aconteceu. Não foi, Joe? Eu prometi a Emily que olharia os meninos dela da ala de oncologia enquanto ela estivesse ausente e eu não olhei. Eu achei que hoje seria um bom dia. Depois de 6 meses, na oncologia... Eu não sei quantos restaram, mas se é pela Emily, tudo bem, John. Cretina. Preciso dar um tempo, John. Não tenho lugar para onde possa ir? Oncologia pediátrica. Alta.
Falecimento. Alta. Falecimento. Alta. Falecimento. Isso aqui. Nada ainda. Continua. Carrega em 30. Abre espaço. Vamos, Jeffrey, aguente. Tem um choque. Afasta. Nada ainda. Carregando em 60. Choque. Afasta. Nada. De novo. Não está respondendo. Eu disse de novo. Não tem pulso nenhum. Não adianta, não vai voltar. Tenta mais uma vez. Afasta. Não adiantou. Isso, Jeff, isso! Tá fazendo o que aqui, hein? O oxigênio. É, tira ele daqui. Sim, senhor. Faz um eletro. Deixa ele sair. Está mais forte. Não deixa ele arrancar a sonda, hein? Jeff, está me ouvindo? Legal. Cheguei agora, o que foi? Estão estabilizando o menino. O coração parou e depois começou a bater outra vez. É o nosso Jeffrey. Acho que o coração dele é o que mais parou em toda a história da ciência médica. Ele volta com um monte de histórias sobre quem ele encontrou no túnel e o que diziam. Oi, eu sou o Dr. Darrell, da emergência. Eu sei quem é, doutor. O administrador do hospital ouviu que o senhor se meteu na unidade intensiva ontem e me pediu para avisar se por acaso o senhor voltasse aqui. O garoto que estava sendo ressuscitado ontem é... Jeffrey... Reardon. Isso. Ele ainda está no andar? Uhum. Era um dos mais queridos da sua esposa. Pois é, por isso que eu estou aqui. É que eu prometi cuidar das crianças dela, mas parece que não sobraram muitas, né? Olha, seria bom se você pudesse me dar uma ajudinha e... quem sabe não contar nada para o administrador. Cá entre nós, doutor. O administrador do hospital é... como posso dizer? Eu uso a palavra cretino. É mais ou menos isso. 315. Ele é uma figura. O senhor vai adorar. Obrigado. Doutor Malcolm Gordon, linha 3. Malcolm Gordon, linha 3. Oi? Oi. Como é que ele tá? Ótimo. Legal, hein? O quê? Não tenho a menor ideia. Adivinha? Tudo bem. Um crucifixo de gelatina? Cara, você é bom. Ele é bom. Ficou desenhando isso desde que saiu da UTI ontem. Então o que é? Eu sei lá, por isso eu perguntei.
acordei pensando nisso. Eu passei pela UTI ontem, Jeffrey. Eu sei. Eu vi você lá. Você me viu lá? Vi. Você entrou no quarto e ficou perto da minha cama. Você me viu chegar até a sua cama? Eu sei que era você. Mas com outra gravata. Jeffrey. Peraí, como... Eles pedem para não encorajarmos esses assuntos. Teve uma irmã por aqui entrevistando as crianças que tiveram experiências de quase-morte. Irmã Madeline, do serviço religioso. Causou um monte de problemas para o hospital quando uma das histórias apareceu no programa de televisão. Comigo ela nunca falou. Eu tive a maior experiência de quase-morte. Eu posso parar para tomar café se tiver um médico com ele. Apesar da política do hospital, acho que precisam falar sobre isso. Vai fazer um exame daqui a pouco, Jeffrey. Não vá sem mim. Será que dá para você me explicar, Jeffrey? Não tem explicação. Na UTI ontem, quando eu cheguei perto da sua cama, eu achei que você estivesse... Eu estava morto. Exatamente. Então, como é que você olhou para cima e me viu? Não olhei. Ué, mas você... Olhei para baixo. Para baixo? Do teto. Era onde eu estava quando eu te vi. Tá. Não acredita em mim? E eu devia? Já viu a careca no alto da sua cabeça? Me mostra aqui. Vai, me mostra aqui. Era você, sim. Por favor, Dr. Beckley, compareça aí, gente. Jeffrey, você sabe meu nome? Você parece... Se chamar William. Meu nome é Joe. Isso te dá um estalo? O Joe da Emily? Joe Darrow. Vi ela ontem também. Como assim, Jeffrey? Ela também? É, ela estava lá. Onde? À minha volta. Estava dentro do arco-íris. Na névoa. Eu estava caindo. No arco-íris. Até que ela me pegou. E me levou para cima. Ela voou comigo. Me tirou de lá voando. Para eu poder voltar. E dizer uma coisa a alguém. Dizer o quê, Jeffrey? Pra quem? Joe. Me dizer o quê, Jeffrey? Dizer o quê pro Joe? Tinha barulho no arco-íris. Como se fosse um trovão. Me dizer o quê, Jeffrey? Eu não sei. Mas você chamou o meu nome. Joe. Joe. Joe, está me ouvindo? Joe! Tudo bem, Jeffrey. Joe! Jeffrey. Joe! Jeffrey, calma, calma. Calma. Olha nos meus olhos. Nos meus olhos. Agora respira fundo. Respira bem fundo, tá bem? Que foi? Eu tô bem. A gente estava... Ele quis saber o que aconteceu ontem. O coração dele parou de novo. É, eu sei. Eu também estava lá. Ele quis saber o que aconteceu enquanto estava parado. Ah, tá contando uma das suas histórias de novo. Quer aparecer na TV? Vou dar uma vassoura para ele varrer o teto da próxima vez que estiver lá em cima. Meu pai não acredita em mim. Ele falou da sua careca. Olha. Não funciona com todo mundo, não. É só com os carecas. É, ele me pegou também. Você me enganou direitinho, Jeffrey. Era verdade. Não acredita em mim?
difícil me lembrar do que ela quer te dizer. Você acreditaria em mim? E por acaso você lembra? Se você voltar, talvez eu lembre. Quem quer dizer o que pra ele? A esposa. Ela quer que eu diga uma coisa a ele. Deve ser pra levar o lixo pra fora. Ele até me fez acreditar que tinha visto a minha careca lá do teto, até que eu vi um espelho atrás da minha cabeça. Podemos agradecer à mãe por esse gênio, né, pai? Olha, eu odeio tirar sua alegria, Joe, mas estou vendo a sua carequinha daqui. Bom. Acho que é sexy. Jura? Acho. Então você vai gostar do meu papagaio. Você ainda vive com aquele pobre coitado, Joe? Estamos trabalhando nossa relação. Ele fala alguma coisa? Ele só escuta. Então temos tudo em comum. É assim que ganho a vida, escutando. Ah, é? A Gwen é uma ótima terapeuta. Por isso achei que seria uma boa ideia vocês se conhecerem. Você acha? Já ouvi clientes falarem sobre experiências de quase morte dos entes queridos e acordam falando sobre um túnel escuro indo em direção à luz. E como você explica? Sou como seu papagaio. Só escuto. Posso dizer, como cirurgião de olhos, que é tudo muito simples. O túnel é como um túnel mesmo. E a luz branca é o clareamento gradual da parede óptica. Quando aumenta, parece que você está andando em sua direção. Como explica a capacidade que eles têm de se lembrar do que as pessoas disseram à sua volta depois de declarados mortos, descrevendo o que os médicos vestiam, até detalhes como gravatas? É a forma de medirmos a morte. Obviamente, o cérebro ainda está funcionando a um nível subliminar, pegando todas as informações que encontra à sua volta. É isso que dá jantar com uma família de médicos. Nada de conversas sobre flutuar no teto, túnel ou luz branca. Exatamente. Para vocês, nem o coelhinho da Páscoa existe. Engraçado, mas eu achei que eu ouvi alguém chamando meu nome. O garoto. Eu ouvi a voz dele, chamando Joe. Quando eu me apresentei a ele, ele me perguntou se eu era o Joe da Emily. Disse que a Emily estava tentando mandar um recado para mim. Acha mesmo que ela está tentando? Não, doutora, não acho não. Posso te dar uma consulta grátis. Tchau, Joe. Quer que eu guarde a sobremesa para você? Desculpe, eu tenho que ligar. Com licença. Bom, eu estou um pouco ocupado agora, né? Não tem ninguém aí que possa me substituir hoje? Tudo bem, então daqui a pouco eu estou chegando. Desculpe, bem que eu queria ficar, mas... Não, eu acho que não. É muito ameaçador. São assuntos não resolvidos que ainda não está pronto para encarar. Culpa, raiva de entes queridos. Por isso invocamos os espíritos. Desde a Virgem Maria até quem mais amamos, porque precisamos falar com eles e não o contrário. Você perguntou se eu achava que ela estava tentando entrar em contato comigo. Vou te responder. Ela era minha maior companheira, minha melhor amiga, amante, e eu sinto uma falta dela terrível. Eu também sei que eu nunca mais vou vê-la. Nunca mais. E eu estou começando a entender isso de forma tão intensa que às vezes eu gostaria de nunca mais levantar da minha cama. E o que eu não preciso agora é de alguém me dizendo o que sentir ou como me sentir. Raiva? É. Culpa?
Com certeza. Mas eu não preciso que você venha atrás de mim com uma lanterna para eu poder enxergar. Continua, Joe. Precisa disso. Deposito a consulta na tua conta. Oi. Qual o seu nome? Ben. Meu nome é Joe, Ben. Eu sei. Eu tô só admirando a sua arte. O que é isso? Ela disse pra você ir lá. Como é que é? A moça na foto no corredor. Ela disse que você vinha aqui me ver. A enfermeira? Ela disse que era médica daqui. Que médica? Ela quer que você vá lá. Ir aonde? Eu não tô entendendo, Ben. Ir aonde? Eu sonhei com ela, na ambulância, quando vinha pra cá. Aí, vi a foto dela no corredor. Aquela médica na foto da festa de Páscoa, com um bolo no nariz. Você tá falando da doutora Darrow? Eu acho que ela morreu. E você sonhou com ela? Ela quer que você vá lá. Como ir aonde, Ben? No arco-íris. Isso é um arco-íris? Isto aqui é um arco-íris? A gente já se conhece, Ben. Não sei, não. E como você sabe quem eu sou? Ela me mostrou seu rosto. Uma foto? Na minha cabeça. Ela disse que eu tinha que voltar para mandar você ir lá. Para um arco-íris. É. Bom, e como eu vou fazer isso, Ben? O garoto do 312. O Ben? É, você sabe se ele conhecia a minha mulher? Eu acho que não. Acho que ele chegou há 2 semanas. É, no dia 3, em coma. Choque séptico. Por quê? Nada. Miriam? O primeiro garoto, ele chamou o meu nome e eu segui ele até a UTI, onde ele morreu. Tá? Morreu. Aí, depois de ressuscitado, ele disse que me viu enquanto estava flutuando pelo teto e que a Emily, que ele conheceu num arco-íris, mandou ele de volta para me dizer uma coisa. Dizer o quê? Bom, ele não lembra. Mas o outro garoto lembra. Quer geleia? Tem 2 tipos. Você, por acaso, está me levando a sério? Tô. Morango tá bom? Qual a diferença? Você está me escutando? Eu só estou tentando tratar de coisas reais, Joe. E você acha que isso não é real?
Até agora não está aparecendo. Me escuta, Joe. Depois que a Hannah morreu, eu ficava vendo ela em toda parte. Ela disse que eu saberia que ela estava cuidando de mim se eu visse uma margarida de uma só pétala. A gente costumava brincar de mal me quer, bem me quer. E um dia, eu vi um campo inteiro com margaridas de uma só pétala. Pois é, viu só? Como é que você explica? Eu tive uma alucinação. Bom, só que eu não tive, tá? Eu conversei com esses garotos. Você não era o tal que não acreditava em céu? Isso não tem nada a ver com céu. São arco-íris. Então, ela quer que você a encontre em um arco-íris. De acordo com esses garotos, é isso mesmo. Acho que estão brincando com você. Acha que é mentira deles? Eu sou advogada, Joe. Nada é real sem uma prova. Você já teve de verdade alguma experiência com a Emily depois que ela morreu? E se teve, foi documentada? Você sabe a resposta. É claro que não tive. E por que não teve? Porque eu ainda não cheguei a meio caminho do céu e ela não tem como chegar até mim. Parece uma tremenda loucura, né? Eu não contrataria você para o meu hospital se ouvisse isso. E se eu fosse você, ficaria longe do seu. Você não pode fazer uma viagem? Podia fazer um passeio nas corredeiras. É o que eu sempre quis ver. As corredeiras. Eu cuido do azulão. Sai daqui. Vai ver as corredeiras. Endireita essa cabeça. Quer ver? Foi a última coisa que ela mandou pra gente. Eu sei que vai ser uma decepção, mas... ela estava traindo você.
Miriam, por favor, me escuta. O Azulão não está bem. Eu deixei ele em casa e eu estou indo para o hospital. E você está bem? Para falar a verdade, não. Eu acho que eu estou perdendo a cabeça. Precisa de ajuda? Ele começou a falar como quando ela chegava em casa. Eu achei que ela estava lá. Que ela estava lá dentro. Ah, meu Deus. Eu não sei o que fazer com... O Azulão? Eu cuido dele. Acordo o veterinário se for preciso. Você aguenta firme, tá bom? Tudo bem. Obrigado. O Jeffrey está acordado? Agora não é boa ideia. Ele está no quarto. O horário de visita só começa às 10, Joe. Joe. Doutor Stanford, comparecer à pediatria. Joe. John, houve uma conversa por aqui que acho que deveria saber. Cadê? O Jeffrey. Está lá embaixo tratando o sangue. Eu posso falar. E a enfermeira, tá com ele? Quer me escutar um minutinho? Ela disse que tinha uma freira na ala, entrevistando crianças sobre experiências de quase morte. Irmã Madeline. Você sabe onde ela está? Não está mais trabalhando aqui, Joe. E sabe por quê? Porque ultrapassou os limites. E onde ela está empregada? Será que a igreja sabe? Você pode nos dar licença? O que está fazendo? Você sabe o que eu estou fazendo. Você me deu permissão... Para cuidar das crianças da Emily. Mas isso foi há 2 dias e, pelo que sei, não foi mais embora. Eu já disse. Eu prometi à minha mulher... Que os incomodaria? O cardiologista do Jeffrey viu o resultado do eletro de 2:30 da tarde de ontem e ele ficou muito irritado porque a sua visita deixou o garoto num tremendo estresse. O que é que está acontecendo, Joe? O Azulão está bem. Vai viver mais do que nós. Eu tentei arrumar um pouco a bagunça lá dentro. Abajur virado, vaso quebrado... Não precisava se incomodar. Eu não fiz nada demais. Eu só parei um pouco para conversar com você. Aquele desenho esquisito que você disse que as crianças fizeram. A cruz torta. Foram as crianças que desenharam, Joe? Ou foi você? Porque se você fez isso, precisa de ajuda. Está nas janelas também. Cuida da ave para mim também. Desculpe, eu estou procurando a irmã Madeline. É ela? Por favor, de que se trata? Pessoal, é ela ali? Ligue para o escritório e tente marcar uma hora. Com licença! Senhor? Irmã Madeline! Senhor? Irmã Madeline! Posso Senhor? Falar com a senhora? Senhor! Por favor! Irmã Madeline! Por favor, a senhora... Por favor, é a irmã Madeline. É uma propriedade particular, isto é uma invasão. Eu sei, eu tentei ligar. Desculpe, é que o serviço religioso só me deu um endereço. Vão ligar para a polícia. Por favor, só 5 minutos. Vocês já fizeram muito estrago. A senhora não está entendendo. Pare! Chega de repórteres, chega de entrevistas. Eu não sou repórter, eu sou médico. Chefe da emergência do hospital Chicago Memorial. Joe Darrow. Da Emily, o Joe? É.
por isso que eu preciso falar com a senhora. Eu preciso saber sobre o seu trabalho. Chamei a polícia. O senhor deve ir embora. Tudo bem. Ele não é repórter. Ainda está invadindo. Desculpe. Concordamos em aceitar a irmã, desde que sua presença não causasse nenhuma confusão. Irmã. Sim, senhor. A polícia vem rápido. É melhor sair logo. Tratar algum assunto na escola? Desculpe, é comigo? Chegue até aqui, por favor. Número 273-362, carteira de motorista 061-54329. E percebi que num tempo em que ninguém mais acredita em milagres, eu estava testemunhando milagres todos os dias. E a ala de oncologia pediátrica era o laboratório perfeito para estudar a experiência de quase morte. As crianças estão mais abertas ao que acontece do outro lado. Está convencida de que não está só na cabeça delas? Só na cabeça delas? O que estamos vivendo neste momento poderia estar só na sua cabeça. O senhor é médico porque era o seu sonho, não é? E imaginou isso para o senhor. Se nós podemos criar este mundo com o que imaginamos, por que não o próximo? Então, está dizendo que acreditar... Nos leva lá. A Emily acreditava? Porque eu acho que ela chegou lá. Acho que ela está tentando falar uma coisa para mim. Dois garotos a viram. Um estava morto. O outro estava em coma. No túnel? Num arco-íris. Tentando me dizer uma coisa urgente... Mas eu não sei o quê. Eles desenharam isso aqui, ó. Depois que a viram. A senhora já tinha visto um desenho como esse? Não. Eu não sei. Será... Eu estou ficando louco, irmã. Louco como Cristóvão Colombo, pensando que havia um outro mundo a ser descoberto. Fale com um anestesista, ele lhe dirá. Há centenas de degraus na escada da consciência entre o totalmente alerta e o morto. Para tratar um paciente, eles o levam só até o 10º degrau. Abaixo disso, há uma escada descendente com uma profundeza de um mar inexplorado. É nessa profundeza, nessa obscura profundeza, que a Emily encontra essas crianças. Elas são seu elo de ligação, porque ela sabia que você saberia como encontrá-las. Fique perto delas. Fique com elas quando estiverem indo embora para que possa... Estar com elas quando acordarem antes dos detalhes sumirem. Uma delas virá com a resposta.
Vamos lá, gente. Sim, eu pego. Obrigado. Já. Onde ficam? Ali à direita. Cuidado com a transferência. Nada aqui. Continua bobeando. Toma o ventilador, vamos chegar lá. Tudo bem, eu pego o monitor. Aqui é a janela da nefrologia. Olha, qual é a porta? Preciso falar com o Dr. Diggs. Monitores prontos. Dr. Darrow. Aqui. Obrigado. Sim, é uma emergência. Eu não posso esperar, eu vou ficar na linha. Dr. Dickinson, temos um rim saudável aqui. Só o Dr. Darrow. Joe. Alô? Joe, estou indo coletar um rim e quero que você tome conta dele para mim. Tá, e como é que eu faço? Seguinte, eles vão buscar outros órgãos, mas o rim é meu. Quero que isso fique claro, caso alguém apareça aí e tente pegá-lo. Fique de olho nos sinais vitais, não saia da sala e detenha os abutres. Não quero que ninguém corte nada até eu chegar. Deixa comigo. Bota a Janete no telefone, amigão. Chego em 10 minutos. Janete. Sim, senhor. Você é o Dickinson? Darrow. Falaram para eu não deixar o corpo sozinho, mas tenho que levar este monitor para o receptor. Pode deixar que eu cuido dele. O ventilador fica em 16. Isso deve manter os órgãos frescos. Lakeview em Lansing. Temos um doente esperando o coração desse doador. Não podem ficar aqui. É o Dickinson? Saiam, saiam, por favor, tá? Calma aí, doutor. Tire eles daqui, tá? Tire os dois daqui. Não, tudo bem, Joe. O Dickinson disse... está no estacionamento. Acabei de falar com ele. Disse que vamos levar os dois para a cirurgia. Vamos lá. Espera, tá? Joe, está tudo bem? Não está tudo bem. Ele não está pronto para ser levado. O que estamos esperando? Levem ele logo. Charlie, espera um pouco. O que é? Esse homem não está morto. A linha do cérebro dele deu um pico, eu vi. Eu vi no monitor. Ora, Joe, não tem sinal nenhum. Como é? Levem ele logo. Charlie, escuta. Charlie, tem alguma coisa acontecendo. Não faz isso ainda, não. Não mata esse homem. Controle-se, o homem está morto. Ele falou comigo. Joe, por favor. Eu estou dizendo. Joe, este homem não falou com você. Era a Emily! Era a voz dela. Eu não estou ficando louco. Afaste-se. Não fale isso. Você precisa me escutar. Me escuta. Charlie, espera um pouco. Só um minuto, tá bem? Me deixa ficar sozinho com ele. Isso é loucura. Entrem logo com ele. Ei, para. Cuidado. Calma aí. Cuidado aí. Espere. Alguém chame a segurança. Pelo amor de Deus, Joe. Charlie, a segurança. Charlie, segura ele. Um minuto. Joe.
Precisamos de segurança na 2 Sul. Por favor, me escuta! Obrigado por ter vindo. Pagou a fiança? Foi dispensada. Você é primário. Eu falei com o administrador do hospital que está disposto a retirar as queixas se você concordar em tirar umas longas férias. Eu sabia. Ele disse que você falou que um doador com morte cerebral falou com você. É verdade? Não. Ainda bem. Era a Emily. Falando através dele. O lance com as crianças eu quase entendi, porque todas a conheciam. Sonham com ela porque ela era fundamental para a sua sobrevivência. Tá, e aquele garoto que nunca tinha visto a Emily na vida? Que garoto? O garoto sobre o qual eu te falei na cozinha. A primeira vez que ele viu a Emily foi num coma, Miriam, lembra? Eu tenho a ficha de entrada para provar. Isso é uma prova, não é? Não é o que você queria? Ela está tentando falar comigo e está ficando desesperada. Por quê? Por que desesperada? Eu não... Ah, você não acha que ela ainda está viva? Se um garoto a viu num coma, então por que ela não poderia estar em coma tentando se comunicar? Joe, não houve sobreviventes. O governo venezuelano vasculhou a mata por quase um mês. E não a encontraram? Exato! E é por isso que estamos aqui hoje, porque você nunca viu o corpo e nunca terminou isso. Emily morreu, Joe. E esse é que é o problema. Sua recusa em aceitar isso. Eu entendo perfeitamente. Se não visse o corpo da Hannah, também não teria acreditado. Estaria esperando ela voltar, assim como você. Ah, tem que dar fim a isso, Joe. Tem que fazer a parte difícil, como eu fiz, como todo mundo faz. Tem que limpar os armários, esvaziar as gavetas e tirar da porta o aviso que diz que o fantasma da Emily é bem-vindo aqui e continuar a vida sem ela. Tá bem. E o tal passeio nas corredeiras? O que que tem o passeio? Tem que tirar isso da sua cabeça. Você acha que eu devia ir? É, quem sabe eu não vou junto. Hã? No remo eu sou fera. O rio está cheio nesta época do ano. Passou de um nível de dificuldade 2 para 5. Quero que a gente vá para casa para estudar os mapas do rio. Veja os pontos perigosos, travessia nas quedas d'água. Olha só essas calças de safári. Nada de levar muita roupa. Só vou levar minha tanga. E eu a minha câmera. É melhor ser descartável, porque todos vão tomar um bom caldo. Eu não. Bom, gente, um brinde à aventura. À aventura. O que que você acha? Você não acha que a cor ficou cheguei demais? Não. Você acha que vai dar para vender a casa? O corretor é que disse que precisava de uma pintura. Ah, vende Dal fora daqui. E deixa as lembranças. Você não deixou depois que a Hannah morreu. É, mas não tinha defuntos brincando de ventriloquismo comigo. Vou sentir saudade de você. E eu das suas panquecas. Você mostra a casa aos interessados, se eu viajar uma semana? Eu vou fazer aquela viagem. Com muito prazer. É bom ver você voltando para o mundo. Thank you.
Lendo o mapa do rio, eu vi um símbolo. Duas linhas sinuosas que se cruzam no meio. Quedas d'água. Bota um círculo vermelho em volta. Vamos ter que contornar. Estão muito volumosas nesta época. John? Você é o doutor? Sou. Muito bem. Como estás, Chico? Que temos aqui? O meu piloto já chegou? Eu mesmo. Victor. Como estás? Leva suas malas. Você voa há muito tempo, Victor? Não se preocupe, eu sei voar. Tá, mas você tem brevê, né? Sim, mais ou menos. Guanahuapa. Guanahuapa, já esteve lá? Sim, Guanahuapa. É isso aqui, né? Com as cataratas. Não sei. Só estive lá na estação seca. O meu intérprete está aqui? Os Yanomamis falam um pouco de espanhol. E eu falo um pouco de Uarribo. Seu intérprete sou eu. Vamos lá? É sua namorada que está na foto. É minha mulher. Era. E veio buscá-la, é? De certa forma, sim. Houve um acidente aqui na última primavera. Um ônibus que caiu da estrada. Ah, La Cruz Roja. La Cruz Vermelha. É isso mesmo. Deve dar para ver. Agora que o rio não está tão cheio. Está ali na frente. Fica no caminho. O deslizamento levou mais do que o ônibus. Uma tribo inteira ficou isolada do resto do mundo. Dá para ver? Lá embaixo. Ninguém sobreviveu. Os Yanomamis ainda usam as roupas dos mortos. É Guanahuapa, lá na frente. Alguns corpos foram levados pelo rio, do ônibus até a aldeia deles. Os guias que vamos encontrar trabalham com todas as tribos da região. Já falei que eles não gostam de estranhos. Ainda bem que eu tô com você. Ika! Aqui tenho o americano. Quiere ir a poblado. No. Rumi. Ele está com a companhia mineira. Quiere plata.
Lo que quiere es plata, no me joda. No me joda, quiere plata. Disse que não pode te levar para a aldeia. Mas se pagar, ele leva até os túmulos. Senhor. Tá. Senhor. Tá. Temos que ir. Eles... eles não sabem quem está em cada... em cada uma dessas covas. Se o tempo piorar, nós não vamos sair daqui. Isso não é bom para ninguém. Minha esposa. Caba. Cruz Vermelha. La Cruz Roja. Cruz Roja. Onde? Donde? Onde? Donde? Alguém sabe onde... La conocen? Qual dessas? Mas não foi Yaputani. O quê? Yaputana. Foi Yaputani. Estão dizendo o quê? La conoce, sim? Disse que conhece. Renuati, vamos lá. Renuati. Vamos lá. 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 O que ele está dizendo agora? O que ele está dizendo agora? Diz que quer te levar para a aldeia e o outro não quer, que precisa de permissão para isso. Eles falam rápido. O que ele está falando aí? Eu não sei, não entendo o que eles dizem. Pode entrar na aldeia! É proibido! Senhor! Senhor! Vai!
voltar com o pessoal do governo. Mas tem que voltar comigo agora. Eu disse agora, senhor! Não, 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 não! Encontrá-la. Joe! Joe! Joe, está me ouvindo? Joe! Centenas de degraus na escada. Vá lá, ciência. Não há sobreviventes. Onde está o corpo? Acha que ela ainda está viva. Emily! Joe! Me escuta! Thank you.
Você é um maluco desgraçado, sabia? Tem sorte de estar vivo. Nem respirava mais. Perdemos uma hora. Levanta. Vamos atravessar o rio. Lá para baixo. Com um pouco de sorte, podemos chegar na pista de decolagem antes de escurecer. Vamos-nos. Ela sobreviveu ao acidente. Chegou até a aldeia. Não pode ir até a aldeia! Volta! Não posso voltar sem você! Vou caçar o meu prevê! Para, senhor! Não podemos. Precisamos de permissão. Eu já tenho permissão. Ninguém vai me impedir de entrar aí. Por favor. Minha mulher. Vocês a viram? Minha esposa. Vocês a viram? Minha esposa. Doctora, pendra pamol na tar ke ja putar me. Doctora. Ah, carne já puta nem pô. Doutor, minha esposa. Doutor, vai me dar minha mãe, minha mãe, minha mãe, minha mãe, minha esposa. A cachoeira. Ela esteve aqui. Ya puten ya poa ne hata bubuna me rata beka na khuap peter utiem kin haita ahibi ika ne hata mah poa ya puten hi kanu werna pona ta werna haita ela disse que a viram viva. Ela veio para ajudar ahibi até que o rio bubuna a trouxe de volta me rata morrendo. Na roupa, peper o tio haita, a reba, pijama talio e hijo, pijania, caponopona, neta pequena que se eveta, neta arrajo que se apopatiba, papa. Não puderam salvar seu corpo, mas salvaram sua alma. Arrota para o R.
Rota, rota, rota. Falou, rota. Renuate. Ela disse libélula. Eu não sei se Emily chegou a vê-la. Pelo menos não enquanto estava em seu plano físico. E eu não sei como o bebê sobreviveu. Prematuro, tão pequeno e frágil no meio da selva. Eu só sei que Emily fez com que nossa filha encontrasse o caminho até os meus braços. E o que ela me ensinou em vida, me ensinou na morte. A confiar, a ter fé. Porque, como uma amiga me disse uma vez, só acreditando, chegamos lá. Stop.
I'm so mixed up. It wraps itself up.